Segunda corrida tua, como é que você está se sentindo? Ah, estou me sentindo bem, mas eu acho que essa aqui é a minha primeira corrida oficial que eu vou conseguir dar uma disputada e eu vou ter, tipo, um nível assim, porque na primeira eu nunca tinha treinado direito e eu só vim correr mesmo para se divertir e ter experiência, pegar tempo. Eu tenho a intenção de disputar posição e aprender bastante também. Porque às vezes disputando você aprende onde passar, essas coisas. Treina bastante, viu? Sim. Treina bastante que você vai começar a ir muito bem, viu? Tá bom. Bora lá pra corrida? Bora. Tô te esperando, hein? Tá bom, obrigado. Thank you.